divas! Um beijo pra vocês, gente! Hoje eu vou gravar os tipos de pessoas que a gente encontra no ônibus. É, existem vários tipos de pessoas que a gente encontra no ônibus. Vocês já encontraram e eu encontrei também. Com certeza uma dessas pessoas vocês encontraram. E a primeira pessoa que eu vou fazer é aquela pessoa que fica com o fone de ouvido. Ele tá com fone de ouvido, mas ele fica cantando alto e umas músicas nada a ver. E ele acha que a voz dele é linda. Vamos lá pro primeiro exemplo? Eu quero lep, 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 da, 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 lep, lep. E vai metralhadora, tra, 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 tra. Ah, é isso aí. É, vai na sofrência. É a popozuda, tu, tum, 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 tum. As preparadas. As preparadas. Tem também aquele tipo de pessoa no ônibus, aquele homem safado que ele fica em pé se encostando nas mulheres. Aí, é... Calma, moça, não precisa ficar brava, não. Calma, moço, não tem como eu passar, não. Tô roçando na senhora, não. Tem aquele tipo de pessoa que a gente encontra no ônibus que sempre faz o xabá, né? Que vende sempre a balinha. Vamos lá? Olá, meu povo! Balinha 50 centavos, quem vai querer? Eu podia estar roubando, eu podia estar matando, mas tô aqui vendendo a minha balinha pra poder sustentar a minha família. E aí, moça, você vai querer? Não, e ainda mais, e no ônibus, você ainda consegue encontrar aquela pessoa barraqueira. O que você tá olhando pra mim? Quem cará? Ó, quando descer do ônibus, eu vou te dar uma surra, mulher. Você fica encarando toda hora. É o quê? Me achou bonita? Eu, hein? Dá uma porrada no meio da sua cara pra você aprender. Vai ter que tirar foto antes. Vai chegar em casa irreconhecível, hein? E ainda tem, né, aqueles senhorizinhos, né, que gostam muito de conversar, né? Eles contam histórias deles do passado. Eu adoro encontrar com pessoas assim. Vamos lá dar um exemplo? Minha filha, você estuda o quê? Eu na época não tinha oportunidade de estudar assim não. Então assim, você tem que aproveitar, estudar enquanto você é nova, aproveitar bem a sua vida, curtir tudo, que assim você vai conseguir chegar longe. Nossa, você tem um futuro pela frente. Tem sim. Daqui a pouco você vai casar, você vai encontrar um marido bom pra você, você é uma moça muito bonita, tá? Tem, gente, aqueles alunos que entram pela frente da escola, que estudam, né, em escola pública, entram na frente do ônibus, fazendo aquele alvoroço. Eles não podiam entrar quietinho, mas não, eles fazem aquele alvoroço. Opa, desculpa. E aí, amigo, vamos cantar? Alarilarie, oh, oh, oh. Eu quero ficar aqui, moça. Me dá licença, eu vou ficar aqui. Eu vou ficar aqui. Vou ficar aqui. Não tem lugar pra sentar. Oh, você quer passar aqui? Pede licença, né? Pede licença. Bom, meus divos e minhas divas, esses foram os tipos de pessoas que a gente pode encontrar em um ônibus. Sim. Se vocês já encontraram algum tipo de pessoas nesse ônibus, nos ônibus que vocês pegam, vocês me contam aí embaixo, me contam os outros tipos de pessoas que vocês encontraram também. Então vocês já sabem o que fazer, assistir o vídeo todinho, dar aquele joinha, comentar, compartilhar na rede social de vocês e não esquecem do meu e-mail, gente, para aquele quadro, eu já passei por isso, nandapink_vida_nov@hotmail.com. Eu amo vocês demais!